Não que tira uma jota de cabelo? Com certeza, seja bem-vindo. Mas você não sabe. Oi, Carol! Oi, Thaís! Tudo bom, amor? Eu muito feliz de estarem aqui. Imagina, obrigadão. Ó, primeiro, bom, eu tô aqui com a Carol, minha grande amiga, super querida, que sempre ficou na dúvida. Ela gosta muito de frutífera, sempre quis ter uma árvore frutífera no apartamento, sempre ficou em dúvida se é possível. É completamente possível. Eu tinha muito medo, porque eu não sabia como era o desenvolvimento de uma árvore, né? Num vaso, dentro de um apartamento. Ou até se era possível, né? Se daria fruta. Pra mim, quando eu descobri que isso existia e que era bacana e que a árvore produzia, eu fiquei super encantada, super espantada, e eu quis na hora. Daí a gente conversou com uma pitangueira, que a gente vai mostrar depois a foto, quando foi plantada há uns meses atrás, e uma primavera pra dar, ter flor e fruto. Primavera é minha paixão, eu amo primavera. Daí o que aconteceu? Ficou muito grande, a primavera, a gente passou pra baixo lá do prédio, o cara fez uma doação, na verdade, pro prédio, e pediu uma jabuticabeira. Então eu vou pedir licença pra você um pouquinho pra contar. Fica à vontade. Não tem pouco espaço, pra não te atrapalhar também. E depois a gente conversa mais um pouquinho, tá bom? Bom trabalho. Obrigado. Eu sou o Randall, sou jardineiro e paisagista, e a nossa dica de hoje é o plantio de frutíferas em pequenos espaços, no caso em apartamento. A gente tá na casa da Carol, que é a nossa amiga super querida, assinante do canal, e que não por acaso é vizinha do nosso cinegrafista, Ralph Galante. Mora aqui de frente, tem uma jabuticabeira também que nós plantamos. Vamos mostrar a foto dela. Quando foi plantada, algum tempo depois, e hoje, que foi feita já uma poda de limpeza escondida do dono. Ele foi preparar o almoço, eu fui lá e fiz uma limpeza nela. Tá bom, vamos plantar a jabuticabeira da Carol? Vamos lá? Pode que ela já tá quase desmanchando. Então a gente já tirou, a Carol me ajudou a tirar a terra aqui do vaso onde estava a primavera, de uma altura que caiba o torrão da jabuticabeira, tá aqui. Eu vou fazer o seguinte, já vou apoiar ela aqui no próprio vaso, porque o pote mole dela que ela vem do produtor tá quase desmanchando, então... Vou apoiar. A gente falou do plantio lá da pitangueira, um vídeo de plantio de árvores. Tirar os espaços de ar aqui do lado, olha como desce a terra, você pode ver aqui. Olha como desce a terra aqui. Então preencher o vazio que está lá embaixo. Não deixar espaço de ar, que a gente sabe que a raiz não gosta e não se desenvolve bem. Então, a gente calculou uma medida, talvez não tenha sido a melhor. Então a gente levanta um pouquinho, pronto. Aqui está uma altura... Sempre medindo aqui, né, para ver se está na altura correta. E tem tudo isso aqui de terra para completar agora. Como a gente tirou, nós vamos voltar. Um dia de vento, né, Carol? Para ajudar. Mas normal, depois a gente limpa. Carol, você pode arrumar um regador, um recipiente com água só pra gente jogar, ver a terra baixar e pra depois completar o que precisa? O que a gente vai fazer que a Carol ainda não sabe? Ela escolheu a jabuticabeira, tá cheia de galho aqui, ó, os galinhos finos, galinho ladrão. Depois que terminar o plantio, a gente vai fazer uma poda de limpeza, que a gente mostrou no vídeo, um dos primeiros vídeos do canal. Foi a poda de limpeza de uma jabuticabeira, para tirar os galhos que tiram a energia da planta, que são os galhos finos. Então já vai fazer dois serviços numa tacada só. Fazer o plantio e já fazer a poda. Você pode vir regar, por favor? Já participa mesmo. Pode colocar aqui, ó, só pra gente ver se a terra vai baixar muito. Pode pôr com fé. Nas bordas, né? Uhum. Não, tá bom. Aí, ó, quando você não tava aqui, eu falei uma coisa. Okay. Se você permitir... Não, só pra pessoal te ver lá e... Se você permitir, a gente já vai fazer a poda de limpeza dela, que é tirar os galinhos ladrões, os galinhos finos, pra que ela produza mais rápido. Então, quando isso acontecer, a gente pede pra você tirar foto e nos mandar pra gente fazer um outro vídeo ou no post, no Facebook, sei lá. Mostrar como isso é importante e como a jabuticabeira produziu. Pode fazer? Combinadíssimo. Então, tá bom.
Então, te pedi licença de novo para usar aqui seu espaço e depois eu te chamo de volta. Pegar nosso banquinho de poda para conseguir enxergar de baixo, posicionar a planta aqui. No nosso vídeo da poda de limpeza, a gente já fala de sempre começar de baixo. Dá para ver lá. Observar, tem os troncos principais e os galinhos finos, que são esses daqui. Então vai dar para ver bem a diferença antes e depois da retirada. Sempre bem rente ao tronco, nunca vai fazer isso aqui e deixar o toco. Vai chegar rente ao caule e vai tirando. Sempre lembrando, galho fino, tesoura fina, os galhos mais grossos com outras tesouras. Tem uns que saem na mão, só de encostar ele já... Aí já pode dar aquela olhada para nunca tirar demais, né? Lembrando que poda não tá em volta. Quando você cortou ele já era, tirou os fios de cima. Uns que depois a gente vai passar para a Carol, para ela continuar fazendo esse trabalho sempre. Quando ela vem tomar um café aqui para pedir a gente de cabeira, viu um galinho fino, putz, vai lá, dá para tirar com a mão, já tira com a mão, deixa o tronco sempre limpo, que o que a planta tiver que mandar de energia e seiva para produzir, ela vai mandar para onde realmente é importante. E também, não vamos tirar todos os galhos, porque senão ela vai ficar com a copa muito, muito magrinha. E a ideia não é essa, a ideia é deixar uma copa bonita, que a Carol consiga curtir a árvore, né? Senão fica um esqueleto que também não tem graça. Olha lá, preocupada. A cara dela lá. A gente já parou de usar a tesoura grossa, estamos só na fina, porque daqui pra cima. E vou te falar que acho que a gente vai parar por aqui pra não... Ó, esse aqui saiu na mão. Pra não cortar demais. Dá aquela observada de longe, ó. A caixa com essa posição vai ficar mais bonita. Tá limpeza. Espalha, a terra realmente baixou muito pouco, a terra não teve tanto problema. Carol! Como estamos? Eu acho que a gente tá indo bem, viu? Tá linda. Só vou te pedir aquela casca que tava por cima que a gente tirou, foi colocada em balde. É que antes de plantar, como tinha a casca que já tava no vaso, nós tiramos, reservamos a casca e agora vamos pôr de volta, só pra fazer um acabamento bem bacana. Se ela achar, né? Pronto. Tava falando bem de você. Ah, que bom. Eu não preciso parar de falar porque eu cheguei. Ó, velho. Você me ajuda a colocar? Tá. Ó, baixou bem pouco, você viu? Ó. Pode virar aqui, Carol, vai ficar mais, até mais rápido. Linda! Seja bem-vinda. Nova. Bom, eu acho que uma posição bonita para ela ficar, acho que é essa daqui. Você conseguiu curtir bem. Obrigada, viu? É, bom, então, agora a gente vai mostrar a pitangueira. Poder mostrar os outros vasinhos dentro Fica da casa? Vontade, agora eu vou contar um segredo, que a Carol falou que não cuidava de nenhuma planta, não. Tudo morria na mão dela, nada dava certo. Eu tinha a intuição que era falta de uma instrução. Uma pequenas dicas para ela que gosta tanto de planta poder ter. Com certeza. Deu certo. Vamos ver como elas ficaram, né? Vamos começar pela pitangueira? Vamos. Tá aqui do lado. Fala mais alto. Ah, já tá falando? Aqui é espontâneo.com. Não, essa pitangueira, vou pedir pro Ralph colocar a imagem aqui do lado. Do dia que foi feito o plantio dela da primavera. A gente já falou que a primavera foi doada pro prédio. E a pitangueira, alguns meses depois, olha o resultado. Tem frutinha aqui, tem frutinha aqui. Só essas? Não, ela já passou por algumas colheitas. Vou pedir pro Raul mostrar também a primeira colheita da primavera, da pitanga. É demais, gente, você poder colher aquilo que você produziu na sua casa e curtir. Eu acho sensacional. E o sabor? Muito feliz. Parece igual ou diferente? Não, completamente diferente. Diferente, né? Completamente diferente. Parece que tem mais... Sabor. Tem mais sabor, né? Sabor de fruta. Legal. Carol, brigadão. A gente vai aproveitar, só mostrar umas imagens depois dos vasinhos lá no seu apartamento. Te dar aquele abraço. Ai, obrigada, viu? Irmão. Muito feliz por tudo isso.
fica o compromisso e a promessa de mandar foto do jogo de cabelo pra gente mostrar o desenvolvimento da planta. Isso aí, vai se desenvolver muito bem. Obrigada, pessoal, um beijo pra vocês. Coloquem frutíferas no apartamento que vale super, super a pena. Então, se você achou a nossa dica útil, gostou da dica da Carol, do exemplo dela, que mal sabia, achava que não sabia cuidar de planta, olha aí o resultado. Então, a gente pede pra você deixar o seu like no vídeo, curtir, compartilhar, se inscrever no canal e plantar muito, onde der, onde você achar que dá e que não dá. E se precisar de nós, pode contar. É, não é, Carol? É isso aí. Tchau, pessoal. Até. Conforme tinha falado lá na casa da Carol, que o Ralf é vizinho dela, e a gente vai mostrar a jabuticabeira dele. Pós-poda de limpeza, que já foi tirado, de novo, os galhinhos finos. Ela tem umas folhinhas queimadas ainda, que é resquício de outono e inverno, que são noites muito frias, dias quentes, ela queima mesmo, é normal. O importante são as folhinhas novas, que ela tem bastante. Várias pontas com folhas novas, então é isso que importa. Vamos dar uma volta só para mostrar esse canto aqui, super bonito também. Ah, nossa jardineira de temperos com manjericão, orégano e alecrim. Aqui tem primavera, rosa do deserto, suculenta, cacto, mais uma rosa, erva do gato. Então você vê, no espaço tão pequeno tem frutífera, flores, temperos. Basta um pouquinho de vontade que você consegue trazer o verde para dentro da sua casa. E a Vila Linda consegue levar mais cor para a sua vida e mais vida para o seu jardim. Mesmo para os jardins de pedra.